Salmo 46, versículo 1, de oração e fervorosa adoração. Ó Senhor Deus eterno e poderoso, nos curvamos diante da Tua presença santa neste momento e, com corações humildes e sedentas, nos aproximamos de Ti com fé e reverência, pois está escrito: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Sim, Senhor, Tu és o nosso abrigo em tempos de tempestade, o nosso escudo em dias de batalha, o nosso consolo nas noites escuras da alma. Quando tudo parece desabar ao nosso redor, quando os ventos da aflição sopram com força, quando os fundamentos da nossa segurança terrena parecem ruir, é em Ti que encontramos estabilidade. É em Ti que encontramos descanso. É em Ti que encontramos esperança. Ó Pai, reconhecemos que vivemos dias difíceis. São muitos os corações aflitos, são muitas as famílias dilaceradas, são muitos os sonhos enterrados. A ansiedade tem se alastrado como fumaça sufocante, o medo tem se instalado como hóspede indesejado nas mentes de tantos filhos Teus. Mas em meio a essa angústia, a Tua palavra brilha como farol na noite. Tu és socorro bem presente. Tu não és um Deus distante, alheio à nossa dor. Não és um Senhor indiferente às nossas lágrimas. Não és um observador frio diante do sofrimento humano. Tu és um Pai que se aproxima. Tu és aquele que se inclina para ouvir o clamor dos justos, aquele que segura nossa mão quando já não conseguimos caminhar sozinhos, aquele que enxuga nossas lágrimas com mãos invisíveis, mas tão reais quanto o ar que respiramos. Quando as forças nos faltam, Senhor, Tu és a nossa fortaleza. Quando a alma se abate, Tu nos levantas com Tua mão direita fiel. Quando os homens falham, Tu permaneces fiel. Quando tudo nos falta, Tu és o tudo que nunca falha. Tu és o Deus que guarda, que protege, que sustenta, que renova. Ó Deus Altíssimo, muitas vezes olhamos para os montes à procura de socorro. Olhamos para a economia, para os médicos, para os relacionamentos, para o governo. Mas o verdadeiro socorro vem de Ti, que fizestes os céus e a terra. Ensina-nos a confiar. Ensina-nos a depender. Ensina-nos a repousar em Ti. Ensina-nos a correr para Ti como o filho corre para os braços do pai em meio ao trovão. Tu és o refúgio seguro no meio da tempestade. Tu és o castelo forte no meio da guerra. Tu és o esconderijo na hora do ataque. Tu és o braço que nunca se cansa, o amor que nunca se apaga, a presença que nunca se ausenta. Senhor, que essa verdade se grave em nossos corações. Não importa o quão escura seja a noite, o Teu socorro está presente. Não é socorro tardio, não é ajuda que demora, é socorro bem presente. Presente na dor, presente na solidão, presente na luta, presente no vale, presente quando todos se vão, Tu permaneces. E porque Tu estás conosco, não temeremos. Ainda que a terra se mude, ainda que os montes se abalem no coração do mar, ainda que as águas tumultuem, ainda que os céus se fechem, ainda que tudo diga, não há saída, nós cremos. Há um Deus que é refúgio e fortaleza. Deus eterno, ensina-nos a buscar esse refúgio, ensina-nos a descansar em Ti, ensina-nos a parar de lutar com as armas carnais e a confiar no Deus que guerreia por nós. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Sim, Senhor, nós proclamamos: Tu és o nosso refúgio, Tu és a nossa fortaleza, Tu és o nosso socorro. Reveste-nos com Tua paz, aquieta as nossas almas, silencia as vozes do medo e que, mesmo em meio à angústia, possamos levantar nossos olhos para Ti e dizer: confio no meu Deus. Não estou só. Ele está comigo. Ele me livrará. Ele me sustentará. E ao final dessa jornada,
quando tudo tiver passado, quando a tempestade tiver cessado, quando o sol voltar a brilhar, que possamos olhar para trás e dizer: o Senhor esteve conosco todo o tempo. Ele foi nosso refúgio, Ele foi nossa fortaleza, Ele foi nosso socorro. Assim oramos, não em nosso nome, mas no nome daquele que venceu o mundo, Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina para sempre. E se hoje estamos de pé, Senhor, é porque Tua mão nos sustentou. Foi o Teu cuidado que nos livrou do abismo. Foi a Tua voz que nos guiou no meio da escuridão. Quando não sabíamos para onde ir, Tu abriste caminhos. Quando o mundo nos virou as costas, Tu permaneceste ao nosso lado. Quando as forças se esgotaram, foi o Teu Espírito que nos renovou. E por isso te rendemos graças, porque mesmo quando não te sentimos, Tu estás presente. Mesmo quando não ouvimos Tua voz, Tu ainda falas. Mesmo que o silêncio pareça esmagador, é no silêncio que Tu operas Teus maiores milagres. Ensina-nos, Senhor, a confiar mais do que sentir. Ensina-nos a caminhar pela fé e não pela vista. Ensina-nos a esperar em silêncio a salvação que vem do Senhor. Pois Tu és o Deus que trabalha para aqueles que nele esperam. Tu és o Deus que não dorme, que não se distrai, que não abandona. Tu és o Deus que cerca os Teus com muralhas invisíveis, mas intransponíveis. E mesmo que as circunstâncias gritem o contrário, mesmo que as más notícias tentem abalar nosso coração, escolhemos permanecer em Ti. Escolhemos lembrar que o Senhor já venceu o mundo, que não há batalha que o Teu braço não possa vencer, nem dor que o Teu amor não possa curar. Que essa convicção encha agora o coração daquele que se encontra sem direção. Que o Teu Espírito sopre ânimo novo sobre aquele que estava prestes a desistir. Que a Tua presença encha este ambiente e transforme a atmosfera. Onde havia peso, que haja leveza. Onde havia medo, que haja coragem. Onde havia dúvida, que floresça a fé. E que em tudo Te glorifiquemos, Senhor. Que em tempos bons ou difíceis, possamos Te adorar com inteireza de coração. Que o nosso louvor não dependa das circunstâncias, mas da Tua essência, porque Tu não mudas. Tu és Deus nos montes e também nos vales. Tu és Deus no dia e na noite. Tu és Deus no silêncio e no barulho. Por isso nos rendemos, entregamos o controle que nunca foi nosso. Colocamos aos Teus pés todas as ansiedades, todos os temores, todos os pesos ocultos. Toma, Senhor, o lugar que é Teu por direito em nosso coração. Reina sobre nossas emoções, reina sobre nossos pensamentos, reina sobre nossos caminhos. Queremos Te obedecer mesmo quando não entendemos. Queremos Te seguir mesmo que o caminho seja estreito. Queremos permanecer em Ti, porque longe de Ti não há vida. Tu és o pão que alimenta, Tu és a água que sacia, Tu és o abrigo que protege, Tu és a rocha firme onde construímos nossa esperança. E quando o dia mau chegar, quando a angústia bater a porta, quando as forças parecerem acabar, que possamos nos lembrar: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Que esta palavra seja espada e escudo, que ela seja muralha e bálsamo, que ela seja alicerce para nossos pés cansados e direção para nossa alma inquieta. Porque o Senhor é por nós, e se Deus é por nós, quem será contra? Nenhuma arma forjada prosperará, nenhuma língua maldosa prevalecerá, nenhum plano do inimigo terá êxito contra aquele que está escondido no abrigo do Altíssimo. E assim, com confiança renovada, nos levantamos, não em nome próprio, mas no nome de Jesus. Não com nossas forças, mas com a força que vem do alto. Não com estratégias humanas, mas com a direção do Espírito. Caminharemos com firmeza, viveremos com propósito
e adoraremos com intensidade. Toda honra seja dada a Ti, Senhor. Toda glória seja Tua. Toda força pertence a Ti. Pois não há outro como o Senhor. Não há outro que salve como Tu. Não há outro que cure como Tu. Não há outro que liberte como Tu. E por isso Te exaltamos, não apenas com palavras, mas com nossa vida. Que o nosso respirar Te glorifique. Que o nosso servir Te exalte. Que o nosso testemunho revele ao mundo que temos um Deus presente, um Deus forte, um Deus fiel. Oramos confiantes de que o Senhor ouve, responde e age. E entregamos tudo a Ti, crendo que o melhor ainda está por vir. E se porventura ainda houver dentro de nós áreas escondidas, feridas não tratadas, medos antigos que insistem em nos paralisar, vem, Senhor, com Tua luz e Tua cura. Vasculha o mais profundo do nosso ser e derrama Tua verdade onde as mentiras do inimigo se alojaram. Que cada pensamento de derrota, cada voz de condenação, cada sombra de culpa seja agora dissipada pela certeza do Teu amor incondicional. Tu nos conheces por completo e ainda assim nos amas. Tu sabes das nossas falhas, dos nossos tropeços, das nossas dúvidas, e mesmo assim estendes a mão. Senhor, isso nos constrange, isso nos quebra, isso nos faz entender que a nossa segurança não está em quem somos, mas em quem Tu és. E Tu és o Deus que transforma vaso quebrado em instrumento de honra. Tu és o Deus que usa a dor para formar caráter, que usa o deserto para revelar direção, que usa a prova para nos aproximar do Teu coração. Por isso, mesmo em lágrimas, Te damos glória. Mesmo feridos, continuamos Te adorando. Mesmo cansados, seguimos Te buscando. Pois melhor é um dia nos Teus átrios do que 1000 em qualquer outro lugar. Melhor é habitar contigo, mesmo que em vale escuro, do que caminhar longe de Ti em aparente tranquilidade. Porque onde o Senhor está, a vida. Onde o Senhor está, a esperança. Onde o Senhor está, o impossível se curva, o sobrenatural se manifesta e a alma encontra paz. Senhor, não permita que nos acostumemos com Tua presença, que jamais sejamos indiferentes ao Teu toque, ao Teu falar, ao Teu mover, que nunca percamos o temor, o respeito, a reverência por Tua santidade, que nossos joelhos estejam sempre prontos a se dobrar e nossos lábios sempre dispostos a clamar. Neste exato momento, clamamos por nossa família. Visita cada lar, cada filho, cada esposo e esposa, cada pai e mãe que precisa de um milagre. Restaura relacionamentos, quebra cadeias espirituais, derrama a reconciliação aonde há divisão, amor aonde há frieza, perdão aonde há ferida. Que a Tua paz reine em nossos lares, que a Tua palavra seja fundamento nas nossas casas, que a Tua presença seja o centro de tudo. Clamamos também por aqueles que estão doentes, no corpo ou na alma. Tu és Jeová Rafá, o Senhor que cura. Toca com Teu poder agora aquele que sofre em silêncio, aquele que já não tem forças para pedir, aquele que se acostumou com a dor. Que haja cura em nome de Jesus, que o corpo seja restaurado, que a mente seja liberta, que a alma seja fortalecida. Ó Deus, fortaleça também os Teus servos e servas que têm se dedicado à obra. Muitos estão exaustos, lutando batalhas internas enquanto ministram aos outros. Muitos carregam dores que ninguém vê, enquanto sustentam a fé de outros. Renova os pastores, missionários, líderes, intercessores, evangelistas e todos que têm semeado com lágrimas, que em breve possam colher com júbilo. Senhor, levanta nesta geração uma igreja viva, santa, avivada, comprometida com a Tua verdade, uma igreja que não se corrompe com os prazeres do mundo, uma igreja que não negocia os princípios do reino, uma igreja que ora, que jejua, que intercede, que ama, que serve, que prega com ousadia e vive com integridade. Desperta-nos, Senhor. Desperta os adormecidos, desperta os indiferentes, desperta os frios espiritualmente. Que o Teu fogo volte a arder em nossos corações, que os dons sejam despertados,
Que a paixão pela tua presença seja restaurada, que o amor pelas almas perdidas nos mova a agir. Sim, Senhor, move-nos do conforto para o propósito, do egoísmo para a compaixão, da rotina vazia para o fervor espiritual. Não queremos viver dias comuns, queremos viver dias de manifestação da tua glória. Queremos ver prodígios, sinais e maravilhas, não como fim em si mesmos, mas como evidência de que tu estás no nosso meio. E enquanto aguardamos tua volta gloriosa, permaneceremos vigilantes, com lâmpadas acesas, com azeite nas vasilhas, com corações quebrantados e mãos limpas, pois sabemos que breve o Senhor virá. Breve o céu se abrirá, breve ouviremos o som da trombeta e todo o olho verá, toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor. Até lá, continuaremos. Continuaremos adorando, continuaremos crendo, continuaremos intercedendo, continuaremos proclamando que Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, porque essa verdade é eterna, essa promessa não muda, essa certeza é o que sustenta nossa fé em meio ao caos. E a ti, somente a ti, seja dada toda a honra, toda a glória e todo o louvor por todos os séculos dos séculos. E enquanto caminhamos nesta jornada, Senhor, lembramos que a vida nem sempre é fácil e nem sempre é justa. Muitas vezes enfrentamos lutas que parecem sem fim, dificuldades que nos colocam à prova e dúvidas que querem roubar nossa paz. Mas mesmo diante disso, escolhemos confiar em Ti, porque Tu és fiel e justo. Tu és o Deus que jamais abandona o seu povo, o Pai que não deixa seus filhos à mercê das tempestades. Sabemos que as aflições são passageiras e que, apesar da dor presente, nos espera uma glória futura que não se pode comparar. Que essa esperança seja o farol que nos guia nas noites mais escuras, a luz que não se apaga, o refrigério da alma cansada. Pois Tu prometeste estar conosco todos os dias, até o fim dos tempos, e essa promessa nos fortalece para prosseguir. Não importa o que enfrentemos, Senhor, nem o tamanho do gigante, a profundidade do vale ou a intensidade da tempestade, Tu és maior. Tu és o nosso escudo, a nossa muralha, a nossa segurança. E é em Ti que encontramos descanso para o nosso espírito inquieto. Dá-nos, Senhor, a coragem de seguir firmes, mesmo quando a jornada parecer longa e cansativa. Dá-nos a perseverança que vem do alto, a fé que supera todo entendimento humano. Que possamos olhar para Ti e declarar com confiança: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque Tu estás comigo. Enche-nos com Teu Espírito Santo, que Ele seja o nosso conselheiro, a nossa força, a nossa paz. Que o amor que vem de Ti nos conduza a perdoar, a amar, a servir mesmo quando o mundo nos rejeitar. Que sejamos luz na escuridão, sal nesta terra, testemunhas vivas do Teu poder transformador. E que o nosso testemunho não seja apenas de palavras, mas de vida. Que nossas atitudes reflitam a esperança que temos em Ti. E que nossas ações mostrem o poder do Teu amor. Que onde formos, a paz do Senhor nos acompanhe e que sejamos instrumentos da Tua vontade para a edificação dos outros. Senhor, ajuda-nos a lembrar que não estamos sozinhos, que somos parte do Teu corpo, a Igreja, chamada para caminhar junta, fortalecer uns aos outros e proclamar o Teu nome. Dá-nos humildade para reconhecer nossas fraquezas e buscar ajuda na comunidade de fé. Que saibamos nos apoiar mutuamente com amor, paciência e graça. Nos momentos de silêncio, quando a alma se cala e o coração busca a Tua face, que encontremos consolo e renovação. Que possamos descansar em Tuas promessas, sabendo que Tu és o Deus que cumpre o que promete. Que a nossa confiança não esteja nas circunstâncias, mas em Ti, que és imutável e eterno. E ao encerrarmos esta oração, Senhor, entregamos a Ti cada medo, cada dúvida, cada dor. Entregamos a Ti nossos sonhos, nossos planos, nossa vida. Que tudo esteja nas Tuas mãos,
porque sabemos que Tu cuidas de nós com amor infinito e sabedoria perfeita. Glorificado seja o Teu nome, ó Deus Altíssimo, Pai de misericórdias e Deus de toda consolação. Que em Ti encontremos sempre refúgio e fortaleza, socorro presente em toda angústia. Em nome de Jesus, nosso Salvador e Senhor, oramos. Amém. Ó Deus, Tu que és o abrigo seguro em meio à tempestade, ensina-nos a confiar inteiramente em Ti, mesmo quando a vida nos leva por caminhos tortuosos e desconhecidos. Que possamos reconhecer que, ainda que as tempestades sejam inevitáveis, Tu és a âncora que mantém firme o nosso barco. Que em cada sacudida, em cada onda que ameaça nos afogar, possamos olhar para Ti e encontrar paz. Ensina-nos a cultivar um coração grato, mesmo em meio às dificuldades. Que a gratidão seja o remédio que cura nossas feridas e a chave que abre portas de bênçãos invisíveis. Que aprendamos a agradecer não apenas pelo que recebemos, mas também pelas lições que as provações nos ensinam, pois sabemos que toda disciplina produz fruto de justiça em nossas vidas. Pai amado, fortaleça-nos para sermos instrumentos de Tua paz neste mundo turbulento, que possamos ser aqueles que carregam a esperança onde há desespero, que falam palavras de vida onde há morte, que estendam as mãos para ajudar onde há necessidade, que nossa fé seja visível e contagiante, levando outros a Te buscarem com fervor e sinceridade. Ajuda-nos a viver em santidade, separados do que nos afasta de Ti, mas comprometidos com aquilo que edifica Teu reino. Que possamos ser exemplos de amor, integridade e justiça, refletindo a Tua luz em cada gesto e palavra. Que nossos olhos estejam fixos em Jesus, autor e consumador da fé, para que nossa caminhada seja reta e nosso testemunho verdadeiro. E, Senhor, quando os dias se tornarem longos e o cansaço pesar sobre nós, lembra-nos que o Teu descanso é perfeito, que possamos lançar sobre Ti todas as nossas ansiedades, porque Tu cuidas de nós. Que em meio ao turbilhão, possamos encontrar serenidade na certeza de que és soberano, que tens o controle de todas as coisas e que nada escapa ao Teu olhar amoroso. Derrama sobre nós o Teu espírito de sabedoria e revelação, para que conheçamos mais profundamente o Teu coração. Que a nossa fé cresça, não apenas em quantidade, mas em qualidade, para que sejamos capazes de enfrentar qualquer desafio com a confiança de quem sabe que Deus está no controle. Pai, queremos ser como o sal da terra e a luz do mundo, influenciando positivamente tudo ao nosso redor. Que a nossa presença cause impacto e leve os perdidos a encontrarem a salvação em Cristo Jesus. Que sejamos voz para os que não têm voz, braços estendidos para os que estão caídos e corações compassivos para os que sofrem. Por fim, ó Senhor, confiamos em Tuas promessas eternas, promessas de vida, de paz, de alegria, de esperança. Que essas promessas sejam o fundamento sobre o qual construímos nossas vidas, para que, mesmo diante das adversidades, sejamos inabaláveis. Que o nosso refúgio e fortaleza continue sendo só Tu, socorro bem presente em toda a angústia. Glória a Ti, ó Deus, por tudo que és, por tudo o que fazes e por tudo o que ainda farás. Que a nossa vida seja um cântico de louvor contínuo a Ti, nosso Deus e Pai, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Senhor Deus, enquanto caminhamos nesta vida cheia de desafios, queremos aprender a depender totalmente de Ti. Que a nossa alma encontre descanso somente em Tua presença, pois somente Tu és capaz de saciar o anseio profundo do nosso coração. Não queremos buscar segurança nas coisas passageiras deste mundo, mas ancorar nossa esperança no Deus eterno, que nunca muda, que é sempre fiel. Ajuda-nos a compreender que,
Mesmo quando não entendemos o que acontece, Tu estás trabalhando todas as coisas para o nosso bem. Que possamos aceitar com fé e humildade os planos que Tens para nós, mesmo que eles estejam além da nossa compreensão. Que em meio às provações possamos crescer em maturidade espiritual e em intimidade contigo. Pai amado, que a Tua paz, que excede todo entendimento, guarde os nossos corações e mentes em Cristo Jesus. Que essa paz seja escudo contra as tempestades da ansiedade, do medo e da dúvida. Que ela transforme nosso interior, fazendo-nos fortes e confiantes, mesmo quando o mundo ao nosso redor estiver em caos. Senhor, que possamos ser instrumentos de Tua graça, levando o Teu amor aos que nos cercam. Que nossos gestos sejam reflexos do Teu cuidado. Que nossas palavras transmitam esperança e consolo. Que possamos ser luz nas trevas, sal que transforma e agentes da reconciliação. Concede-nos sabedoria para tomar decisões alinhadas com a Tua vontade, discernimento para reconhecer o Teu caminho e coragem para seguir adiante, mesmo que o caminho pareça incerto. Que nunca nos falte fé para dar o próximo passo, confiança para enfrentar o desconhecido e paciência para esperar o Teu tempo perfeito. Senhor, reconhecemos que não podemos enfrentar sozinhos as batalhas da vida. Por isso nos entregamos completamente em Tuas mãos, confiando que o Teu poder é suficiente para nos sustentar. Que o Teu Espírito Santo seja nossa força constante, nosso conforto e guia em todos os momentos. Nos momentos de fraqueza, ergue-nos, Senhor. Nos momentos de dúvida, confirma nossa fé. Nos momentos de tristeza, renova nossa alegria. Que a Tua presença seja nosso refúgio seguro, nosso porto tranquilo, onde encontramos descanso para a alma cansada. Que a nossa vida seja um testemunho vivo do Teu poder, da Tua bondade e da Tua fidelidade. Que possamos a cada dia experimentar o Teu amor de maneira renovada e compartilhar essa experiência com aqueles que ainda não Te conhecem. E, finalmente, Senhor, que a nossa esperança esteja firmada em Ti, o Deus que é refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Que nada nem ninguém possa nos separar do Teu amor e que possamos caminhar confiantes até o dia em que estaremos contigo eternamente, louvando e adorando o Teu santo nome. Tudo isso oramos em nome do Senhor Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor. Amém. Senhor nosso Deus, agora que Tua presença já nos envolveu como um manto suave e poderoso, suplicamos, permanece conosco, não apenas nesta oração, mas em cada respiração, em cada decisão, em cada pensamento. Que a consciência da Tua presença se torne tão real, tão constante, que jamais nos sintamos sozinhos, ainda que estejamos cercados por solidão. Muitos estão vivendo dias escuros, Senhor. Dias em que a alma parece afundar num mar de incertezas. Dias em que levantar da cama é uma vitória e enfrentar a rotina é uma batalha. Tu conheces cada um desses corações. Tu vês as guerras silenciosas, os sorrisos forçados, os olhos que já não brilham mais. Ó Deus, Tu és o único que pode restaurar aquilo que foi perdido, que pode reacender a chama do ânimo onde só restam cinzas de cansaço. Por isso clamamos, sopra sobre nós Teu fôlego de vida, aviva em nós a alegria da salvação, renova em nosso interior a chama da fé que um dia queimou forte e que agora precisa ser reacendida. Liberta-nos da frieza espiritual, da apatia, da religiosidade vazia e leva-nos de volta ao primeiro amor. Aquele amor que nos fazia chorar ao Teu toque, que nos fazia vibrar com Tua palavra, que nos fazia orar com paixão e sede. Pai amado, nós Te pedimos, transforma nosso coração. Que ele não seja de pedra, mas de carne, um coração sensível ao Teu Espírito, pronto para obedecer, disposto a se quebrantar. Que ele não se endureça diante da dor, nem se encha de orgulho diante das conquistas, mas que permaneça humilde, ensinável e dependente de Ti em todo o tempo. Ensina-nos também a esperar com fé, com paciência, com maturidade. Sabemos que Teu tempo é diferente do nosso, e muitas vezes
No desespero de ver respostas imediatas, queremos apressar processos que o Senhor ainda está trabalhando. Ajuda-nos a confiar no tempo da semente, a respeitar o silêncio que precede o milagre, a descansar na certeza de que, enquanto esperamos, Tu ages. Senhor, Teu povo está ferido. Muitos foram machucados por palavras duras, por rejeições profundas, por perdas que abalaram o alicerce da fé. Cura, Pai. Cura o que ninguém vê. Cura o que nem sabemos como explicar. Vai até o lugar da dor e ali planta Tua paz. Vai até os escombros da alma e reconstrói com Teu amor. Pedimos também pelos que desistiram. Aqueles que um dia caminharam Contigo, mas se perderam no meio do caminho. Toca neles agora, Senhor. Lembra-os de quem Tu és. Faz arder novamente o coração como no caminho de Emaús. Que reconheçam a Tua voz no meio da multidão de pensamentos. Que sintam saudade da Tua presença e retornem como filhos pródigos, certos de que os Teus braços continuam abertos. Fortalece os que ainda estão na batalha, mas sentem que as forças estão chegando ao fim. Tu és o Deus que renova o vigor dos que esperam em Ti. Tu és o Deus que dá asas como de águia. Que nesta noite ou neste dia, não importa a hora, venha do alto um renovo, uma nova medida de graça, uma porção fresca de fé. Senhor, não queremos apenas sobreviver, queremos viver em plenitude. Queremos andar sobre as águas, queremos ver o impossível se curvando diante da Tua voz. Queremos testemunhar Tua glória nesta geração. Levanta homens e mulheres comprometidos, íntegros, cheios de espírito e verdade, que não se vendem, que não se rendem ao sistema do mundo, mas vivem para a Tua glória. E quando as lutas vierem, como sabemos que virão, que não recuemos, que a nossa fé seja firme, que a nossa boca continue declarando: o Senhor é o meu refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Que mesmo com lágrimas, nosso louvor não cesse, que mesmo com medo, não deixemos de avançar. Que mesmo no escuro, continuemos caminhando, confiando que o Senhor vai à frente como coluna de fogo. Porque sabemos, ó Pai, que aquele que começou a boa obra em nós há de completá-la. Tu não nos trouxeste até aqui para nos abandonar no meio do caminho. Tu és fiel para cumprir cada promessa, até mesmo aquelas que já esquecemos, mas que o Teu coração ainda guarda. E por isso, mesmo que tudo diga o contrário, mesmo que o mundo nos empurre para a dúvida, escolhemos permanecer firmes. Escolhemos crer, adorar, servir, pregar, amar. Porque se Tu estás conosco, então nada pode nos parar. Nem homens, nem demônios, nem perdas, nem diagnósticos, nem falta, nem vergonha. Tu és o Deus que ergue os caídos, que honra os fiéis, que exalta os humildes, que cumpre promessas no tempo certo. E é esse Deus que confiamos. É a esse Deus que entregamos tudo o que somos. E diante dele, mais uma vez dizemos: Amém. Amém porque cremos. Amém porque confiamos. Amém porque descansamos em Ti.